E aí, tudo bem com vocês aí? Eu vou mostrar para vocês como é que eu limpo as minhas moedas aqui. Todas as moedas achadas na praia, tá? Vou mostrar para vocês como é que eu dou uma limpada nela aqui. Antes de eu mostrar, pessoal, se não for inscrito no canal aí, se inscreva aí, pessoal. Deixa o seu like aí, compartilha o vídeo para ajudar nós aí. Beleza? Meta o dedão no like aí antes de assistir o vídeo para não esquecer. Beleza? Deixa eu mostrar para vocês aqui. Aí, pessoal. Eu vou limpar minhas moedas. Eu limpo minhas moedas com uma borracha de escola. Tá? Vou mostrar para vocês como que vocês fazem. Eu já tentei limpar de várias maneiras. Até que limpa. Tem outro jeito que limpa, mas fica manchada, sabe? Aí eu vi um vídeo aí, o cara ensinou pra mim como que faz isso aqui e eu fiz o teste e deu certo. Então primeiro, vocês vão pegar as moedas de vocês, uma escova usada de dente. Aí vocês pegam detergente detergente normal de prato neutro, de lavar prato. Põe na escova, tá? Põe na escova e pega a moeda aqui, ó. E lava a moeda todinha. Esfrega a moeda dos dois lados. Entendeu? Todas as moedas. Com detergente, vai esfregando e lavando. Depois vocês pegam, enxágua as moedas que vocês já lavaram toda, certo? Enxágua todas. Já foi passado o detergente em todas. Ah, esfregou, enxágua. Deixa do lado aqui. Aí o que que vocês vão usar? Vai usar uma bacinha com água, um pouco de água. E a borracha. Tá? Aí eu vou mostrar para vocês como é que limpa. Beleza? Espera aí que eu já volto aí. Pronto, pessoal. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Que é simples. Pega a moeda, ó, molha ela. Molha a moeda. Aí pega a borracha. Molha a borracha na água, certo? Molha a borracha na água. E vem aqui, ó. Esfrega, pode esfregar. Certo? Eu vou tirar esse negócio aqui que tá atrapalhando aqui. E vai molhando e esfregando. Molha um pouco, esfrega. Certo? Vou mostrar para vocês aqui como que tá ficando já a diferença, ó. Ó, dá para ver? Pera aí, vou focar aqui. Ó, tá vendo já um lado já? Ó, tá vendo? Ó, vou limpar. Deixa eu limpar. Vocês passa a borracha, molha e vai passando sem medo. Esfregando. Vai molhando ela. E vai molhando.
mostrar para vocês, pessoal, a diferença. Ó, tá vendo? Ó. Tá vendo como tá ficando? Eu vou limpar elas todas aqui, depois eu mostro para vocês como ficou, beleza? Olha aí, pessoal. Limpei, ó. Passei tudo, a borracha em todas. Não tem segredo. Você tirou a gordura com detergente, aí você pode. Aí você tira a gordura com detergente, enxágua e pode ir passando a borracha, molhando e passando a borracha. Entendeu? Ó, como que ficou a moeda, ó. Tá vendo, ó? Ó. Vendo? Ó. 50 centavos de 70. E essa moeda aqui, pessoal, foi tudo achado na praia, que elas vêm bem sujas, hein? Vem mais suja às vezes do que quando você acha em sítio, esses lugares assim. Ó. Vendo, ó, 20 centavos. Fica bem legal, ó. Ó, tem moeda de fora também, ó. Moeda legal tem aqui também de fora, ó. Ó. Tá vendo? Ó, essa outra aqui, ó. Essas moedas tava todas elas preta, pessoal. Preta, preta, preta. Eu já tinha tentado limpar elas com vinagre já. É, com bicarbonato, com um monte de coisa já que eu tinha visto. Saiu um pouco da sujeira, mas ficou. Ficou manchada, sabe? Ó, essa moeda tava suja, suja. Olha como que ela ficou. 20 centavos de euro. Tá vendo? Ó. Ó, aquelas moedas antigas de 1 centavo. Não, centavo. É, um cruzeiro. Cruzeiro de 46. Ó. A outra de um cruzeiro. Moedinha de 50 centavos. 50 centavos não é 50 cruzeiro. Aí aqui tem, deixa eu ver essa aqui. 10 centavos. Vou focar aqui. Dez centavos. Celular ruim pra focar. Deixa eu ver mais. Ó, essas outras estrangeiras aqui, ó.
Uma de 50 centavos. Vinte. Quarenta e sete. Moedas americanas, aquele 1 centavo antigo. Noventa e quatro. Tem mais aqui, 20 centavos de 1950. Rui Barbosa, outra de 20. Foco, meu filho. Liberty. Unidade. Então, pessoal, as moedas elas limpam bem desse jeito, entendeu? Ó. Um cruzeiro, deixa eu focar ela aqui. Ó. Cruzeiro de 1945, ó. Tá vendo? Ó. Deixa eu ver aqui mais. Essa moeda aqui, ó. Americana grande, ó. Ó. 4 de dólar, tá vendo? Aí, ó. 1889 essa moeda. Bonita, hein? Tem essa outra aqui, ó. A águia dos Estados Unidos. Top. Ó. 1.800.
1990. Então é isso aí, pessoal. Limpo, legal. Ah, falta um aqui, ó. Essa moeda de 1.000 réis aqui, que bonita. Olha. 1925, ó. Moeda tá novinha, meu. Uma moeda achada na praia, criada desse jeito, nova assim. Olha só. O outro lado. Virar aqui. Bora, câmera foca. Ó. Que moeda bonita, hein? Então é isso aí, pessoal. Mostrando pra vocês aqui como que limpa as moedas aí, ó. Com essa borracha dá uma limpada legal, hein? A moeda do jeito que ela tava, para o jeito que tá agora, limpou legal. Então é isso aí, pessoal. Não se esqueça de se inscrever no canal, pessoal. Às vezes o pessoal assiste os vídeos aí e não se inscreve. Se inscreva no canal, deixe seu like aí se gostar do vídeo. Compartilhe o vídeo aí para ajudar o canal aí, beleza? Logo, logo vai ter vídeo de caçada nova. É só passar essa muvuca aí. A gente vai postar vídeo e mais alguma surpresa que vai vir aí pela frente. Deixa eu passar essa muvuca aí, beleza? Então é isso aí.